Bom, galera, boa noite. Vamos começar nosso tour dessa noite com AC/DC na área. Vamos dar mais uma banda pela loja. Aqui é a parte das canecas, né? Bastante variedade de canecas. Mas aqui os action figures. Os tacos de beisebol, taco do Negan, taco da Arlequina. Aqui nós temos essa máquina de flipper dos anos 80. Tudo funcionando. Os quadros. E aqui essa marreta do Thor. Show de bola! Mais um pouquinho para vocês, galera. Um abração.